Tá acendendo a luz aqui na frente? Tá. Tá, tá, tá piscando. Ó. Cadê a criança? Tá onde? Guarda na frente. Esse carro corre, mano. Pode ficar. O que ele fez ali? O Belquinho, eu tava controlando o Belquinho. Sabe o que ele fez? Eu tava controlando, né? Eu, quando eu fui apertar, ele saiu fora da pista. A pista tava levantada e saiu fora e ainda quebrou a pista. E não foi no dia, ele conseguiu capotar esse carrinho branco e voltou na minha pista e começou a andar. E o meu caiu fora e eu peguei o cidade. Do Salles fica legal. Peraí, agora é só se fazer o seguinte, se pegar esse pequenininho aqui por na frente.
tinha aquele desvio igual do Ferrorama, que era legal, né, Ale? Olha que eu tô muito. Vai cair, hein, Renata? Toma cuidado. Aqui, olha. Oi? O lixo aí, Pita. Anda ali, vai andar pra lá agora, senão a menina vai mandar no seu caminho. Toma. Anda aqui, ó. Ó. Fernanda. Você não largou aí? Volta!
É que tá faltando uma curva. Mano, espera eu arrumar, vai, senão vai ver, ele tem que ficar assim toda hora.